Oi, tudo bem? Você está se sentindo ansioso? A ansiedade está ligada a uma perda da essência. Sempre que a gente se sente ansioso, é porque algo dentro de nós que é essencial, que é de valor verdadeiro, foi perdido. Perdido como? A gente se desconectou da nossa essência. Então, se você está assistindo esse vídeo e conhece alguém que está passando por isso, já aproveita para compartilhar, porque eu tenho recebido muitas perguntas no sentido de ansiedade. As pessoas querem saber, mas muito mais, elas querem saber o que fazer com isso, porque estão sentindo ansiedade na pele. Então, vamos primeiro entender o contexto histórico em que nós estamos inseridos, porque é muito importante. O contexto histórico faz com que a gente ganhe consciência sobre nós mesmos. Estamos enfrentando uma crise financeira ou uma ameaça de crise financeira. Para alguns é uma ameaça ainda, para outros já é realidade. Nós estamos vivendo, uns mais, outros menos, isolamento social. O isolamento social, o enclausuramento, ele faz com que nós nos fechemos mais. Porque se a gente olha para o externo e vemos uma ameaça ou uma crise real lá fora, e estamos nos enclausurando, estamos presos dentro da nossa casa, ou estamos com a nossa liberdade comprometida, automaticamente todo o nosso corpo, principalmente a nossa mente, entra num estado de alerta total, de defesa. Isso significa o quê? Que a mente começa a antecipar os possíveis problemas, porque se ela quer se defender, qual que é a melhor forma de defesa? É você se precaver. E para se precaver, você precisa imaginar um cenário de risco, pensar nesse risco, pensar nas probabilidades disso acontecer para que você possa se defender. Então, pensa na sua mente como um detector nesse momento de ambientes negativos. Ela está olhando para todos os lados, pegando o que é que pode dar errado. E essa pergunta, ela fica iminente aqui. O que é que pode dar errado aqui? E se acontecer isso no futuro? E se eu perder meu emprego? E se eu for à falência? E se eu tiver que fechar o meu comércio? E se eu não aguentar ficar em casa por mais tempo? E se eu não der conta de ensinar para os meus filhos o que eles precisam aprender com essa pandemia? E se? E aí a gente começa a antecipar, na verdade, criar vários problemas no presente com base em um futuro incerto. Então, vamos primeiro, você entendeu até aqui o contexto histórico, tá? Muitas dessas coisas pode ser que nem aconteçam. Veja, a gente não sabe o que vai acontecer amanhã. Realmente, a gente tem essa incerteza? Sim, a incerteza é uma certeza, vamos dizer. Porém, qual a vantagem de eu ficar criando vários ambientes negativos e trazendo eles para o presente como se já estivesse acontecendo agora? A vantagem é que a nossa mente, que está num estado de defesa e tem esse papel, ela está cumprindo o que ela precisa fazer. Ela está fazendo um plano de ação mental do que fazer, entre aspas, tá? Porque na verdade, até aqui, até agora, a gente só está trazendo os problemas para cá. Não tem plano de ação nenhum. Tem uma preocupação, que é diferente. Quando você pensa no problema e você pensa, tá, se isso acontecer, eu faço isso, a ansiedade diminui, porque você está começando a agir sobre. E no momento em que a gente vive, como a gente tem, igual eu falei, isolamento social, pressão externa, a gente acaba sendo dominado pelo medo. Então passa a ser algo muito mais inconsciente e que eu tenho muito menos ação sobre aquilo. E isso faz com que o pavor venha, com que a ansiedade aumente. Então, quando a gente percebe que está nesse estado, a melhor coisa a fazer é, tá, se de fato isso tudo pode acontecer, você coloca isso no papel para que você veja e coloca também planos de ação. Ah, tá, se eu falir, o que que eu posso fazer? Se eu ficar mais até o final do ano sem aula, o que que eu posso fazer com os filhos sem aula?
Se eu perder meu emprego, o que que eu posso fazer? Então você começa a pensar criativamente nas situações. Uma coisa é isso, tá? Mas isso é a parte prática e isso vem depois. O que você precisa fazer antes disso, que é voltar à essência? Geralmente, quando a gente começa a se incomodar com o futuro, é porque o presente não está assim tão interessante. Ou seja, o meu presente, de forma assim, é muito abstrata isso. É como se o meu presente tivesse pior do que o meu futuro. Mesmo quando eu olho o futuro cheio de problemas, o presente está ruim. Mas como, Carol? Como que isso pode ser possível? Porque o que é essencial? Emprego é importante? Sim. A tua vida financeira é importante? Sim. Para que você não vá à falência. Ah, o estudo dos seus filhos é importante? Sim. Tudo isso é importante. Mas tem coisas que são mais importantes. Você pode ter certeza que o que é essencial não é isso. Você viveria de uma forma muito mais profunda se você tivesse realmente conectado àquilo que é o essencial, que é o quê? Deus. Eu vejo que muitas pessoas estão se afastando de Deus nesse momento. Não, mas não é possível, Carol, porque né, no momento de dor a gente se aproxima. Pois é, mas às vezes a gente acaba se afastando pelo medo. Porque a gente está tão preocupado com o futuro, tão preocupado e sentindo tanto medo, que a gente esquece o poder de Deus. Se a gente esquece o poder de Deus, a gente está se afastando dele. Porque se você confia, se você sabe quem ele é, você não tem que ter tanto medo assim. Você olha para esses perigos e você fala: não, mas eu vou encontrar uma solução, porque Deus está comigo. Eu vou ter a clareza, porque Deus está comigo. E em vez disso, o que a gente faz? Se desespera, ansiedade. Família. Então, se Deus é importante e ele age dentro da família, como que é que está a sua conexão com a família? Porque é o momento em que você, bem ou mal, passa mais tempo com filhos, passa mais tempo com o marido, passa mais tempo, não sei com quem você está convivendo, às vezes com os pais, porque tem muita gente que acabou trazendo os pais para perto. A gente tem uma oportunidade de viver melhor com as nossas famílias, e isso é essencial. Isso é onde está o nosso alicerce. Se a gente começa a se preocupar só com a parte financeira, só com o que vai vir de perigo pela frente, a gente acaba se desconectando deles, porque ah, eu tô presente aqui fisicamente, mas estou preocupado. O pensamento está lá. Não estou no pensamento no presente. Quando teu pensamento não está no presente, você não está conectado. Então eu preciso resgatar isso. Se você resgata o presente, aquilo que é essencial, as tuas orações, a tua conexão verdadeira com Deus. A tua conexão verdadeira com as pessoas que você ama, que mesmo que estejam longe. Ah, mas cara, eu tô sozinha mesmo. Gente, internet, redes sociais, tem o lado bom para você aproveitar isso agora. Se conecte. Esteja presente com essas pessoas, valorize. Lembra de agradecer. Tem pessoas esquecendo o valor da gratidão. É agora que você tem que praticar. Isso é muito simples e muito essencial. Agradeça hoje o que você tem hoje. E esqueça um pouco do futuro. O futuro ainda não existe. E se você continuar conectado a ele, você vai perder o futuro e o presente. Você tem duas perdas. Então volte e se conecte ao que é essencial. Quando você conseguir fazer isso, a tua ansiedade já vai baixar. Aí o resto, quando você tiver com um mínimo de controle, aí sim você consegue pôr no papel, começar a pensar em alternativas, pensar criativamente, mas antes você precisa se reconectar ao essencial. Tá? Se você está passando por isso, volte ao essencial, que isso já vai te dar um fôlego para que você tenha um mínimo de controle e dizer o que vai ser daqui para frente. Fica com Deus, até o próximo vídeo.